Matheus, vamos. A gente precisa encontrar o portal. Ok, então vai. Mas será que ele tá aqui por perto? Como você sabe? Você tá vendo alguma coisa? Olha, ali tem um lobo. Mó doidão. Mó doidão ali embaixo, aqui, ó. Vem aqui. Deixa eu ver. Ali, ó. Cadê o lobo? Ele se escondeu embaixo da árvore. Ele tava ali, ele tava correndo. Mano, eu não tô vendo o portal, mano. Ali, Sobe aí. ali. Jack, tá ouvindo a gente? Mano, o Jack não tá ouvindo a gente. A gente precisava dele. Mas falta dois elementos ainda, vamos? Tá, então vamos. A gente vai ter que pular, mas cair na água, você consegue? Não morre, vai. Essa água tá muito gelada. A gente tem que parar com essa mania De quê? de pular de negócio muito alto e na água ainda. Nossa, mas é legal. É. Você não tem noção como eu me divirto fazendo isso. Vamos. É esse o portal, eu acho. A gente precisa do Deus d'água e depois a gente precisa ir atrás do Jack pra ver se tá tudo bem com ele. Matheus, mas e quanto a Juliana? Ela tá bem? É, a gente precisa saber onde que ela tá. Matheus, já anoiteceu do nada. Sim, eu vi, ué. E a Juliana, ela tá bem? Não sei, por que eu não vejo, vejo ela. Ela sumiu, mano. Ela falou que ia encontrar a gente pelo caminho. Mas você não tá achando muito estranho ela sumir e não voltar? É, mas vamos. A gente precisa entrar no portal, não podemos perder tempo. Vamos. Vai, eu vou primeiro, dá licença. Como de costume, né? Falou, tchau. Tchau. Vai lá. Eu já te encontro. Ah, e ele já foi. Eu preciso ir agora também. Ai, ai. Vamos. 3, 2, 1 e. Ah! Matheus, a gente conseguiu entrar no portal, e agora? Agora a gente precisa encontrar o Deus da Água, vamos lá. Nossa, a gente entrou no mundo, já tá chovendo. Aí, matamos, vamos. A gente precisa encontrar algum lago, a gente precisa encontrar algum lago. Aqui? Verdade! Ali tem uma coisa, ali tem alguma coisa. Será que tem algum deus ali? Tá, vamos subir. Provavelmente isso é uma casa. Vamos. Sobe aqui. Pera aí. Vamos subir. Pera aí. Abre a porta. Tem alguém aí? Pera aí. Oi. Oi. Atrapalhar o meu sono eterno. Calma. A gente veio aqui pedir pra você se tem o elemento da água. Você poderia nos dar? Não. Por quê? Porque é um item sagrado. Ah, Então, mas mas tá é pra muito gente conseguir a longe. espada e matar o Herobrine. Você tá aprisionado aqui por culpa dele. Mas esse é o meu jeito. Sai daí. Não, esse é o jeito da Não, vida que não, eu não, não. sigo. Pera aí. Tá, mas por favor, dá pra gente. A gente precisa. Pra matar o Herobrine. Eu não posso. Dá logo. Porque só existe um jeito de vocês conseguirem pegar o elemento da água, sabe? Como? Batalhando comigo. E te matar? É. Ó, filho, é o seguinte. Eu e o Matheus, a gente já matou Deus da natureza. Já matamos Deus do ar. E você só vai ser mais um pra lista. Mas isso é assim que se pega o elemento da água. Ah, Matheus, vamos então?
Não abre o baú. Vamos então. Come a maçã, Matheus. Come a maçã. Vem aqui. Eu comi já. Vem aqui. É aqui fora, tizão. Claro que não, é aqui dentro. Ele tá aprisionado aqui. Ele não pode sair do lago. Vem aqui. Ele só consegue ficar dentro do lago. Que nem o do ar só consegue ficar na nuvem. O da natureza só conseguia ficar na árvore, lembra? Então é o seguinte, não vai ser por bem, vai ter que ser por mal. Esse é o único jeito. Eu não queria fazer isso, mas vamos lá. Vamos lá. Vai, Matheus, mata. Mata. Matamos. Não pega a armadura. É dos deuses. O elemento. Dá o elemento. Daqui. O outro ficou com o Jack. Peguei. Tá aqui. Só falta mais um, Matheus. Só mais um. Ai, a gente precisa encontrar o outro portal. O Jack parece que uma vez tinha comentado com nós que parece que depois que mata os deuses eles são livres, né? Um negócio assim, não é? Tô aqui em cima. É isso aí. Parece que depois que os deuses morrem, eles são libertados, não são? Acho que é. Tá, mas agora a gente precisa ir pro último portal. Que é pra ir pra dimensão do fogo, pra gente encontrar o elemento do fogo. Só falta mais um. Vamos. A gente precisa encontrar, vamos.